uma prisão diferente aqui na cidade de Timon, no estado do Maranhão. Esse rapaz está sendo conduzido a pé por dois policiais aqui de Timon. Olha aí, são dois cabos da polícia aqui de Timon. É, um sargento. Sargento, o que foi que esse rapaz cometeu? Está com falsidade ideológica, ele passando o cartão no posto do Piauí, sendo que o cartão não é dele, o cartão é roubado. E ele estava colocando gasolina em um posto aqui na cidade de Timon. Amigo, esse cartão, você encontrou ele onde? Hein? Você encontrou esse cartão onde? Esse cartão não era seu, rapaz. Te explica aí. E cabo, foi em flagrante, não foi? Flagrante delito. Nós recebemos a denúncia via Copom, que o mesmo haveria passado uma quantidade de combustível no posto Piauí e que o cartão seria roubado. E o dono do cartão se encontrou lá, chegou no momento. Ao fazermos a vistoria, averiguarmos, ele estava com vários, na posse de vários cartões, inclusive, ele já tinha quebrado. Eram vários, não era só um não, cara? Ele utilizou um e nós fazemos revista no veículo, encontramos vários cartões já quebrados e envolvidos em uma fita. Rapaz, tu achou esses cartões onde? Tu roubou esses cartões onde, hein? Tu deveria não mostrar a cara na hora que tu fosse pegar o cartão ou colocar gasolina. Tu sabe que a polícia tem um serviço de inteligência, tu não sabe disso, não? Essa história, na lente e toma a tela da TV Antena.